Uma simpatia. Tudo bom, tranquilo aí? Elegante, como sempre. Uma beleza natural do Nordeste, né, galera? Casalberto. Fala da família. Eu tava... Quando eu conheci a Maria Caranguejo, a mulher é um bicho interesseiro um pouco, às vezes, né? Nem todas as mulheres são interesseiras. Eu lembro quando eu conheci a Maria Caranguejo, ela perguntou pra mim assim, Matheus, será que quando a gente casar, tu vai me dar uma mansão? Falei, não. Tu vai me dar uma lancha? Falei, não. Ela falou, tu vai me dar um helicóptero? Eu falei, não, mas eu prometo que eu te dou um jatinho toda noite. Bom, essa é boa. E Casalberto? No começo, eu, só. E eu descobri um negócio também essa semana, Casalberto. Ah. Não importa se o negócio do homem é grande ou é pequeno. Claro que não. Tendo as funções débito e crédito, meu amigo... Tá feito, rapaz. Tá feito. Mas quem dá problema lá em casa, Casalberto, é que eu tô meio preguiçoso esses dias, sabe? É mesmo, né? Eu tô meio preguiçoso, Acho que é o tempo, né? É, o tempo muda chuva. Aí entrou o outono agora, né? Dá um negócio bom na gente. Esses dias eu tava em casa assistindo televisão, assistindo lá, vendo. De repente eu escutei batendo na porta. Eu perguntei, o que é? A pessoa, esmolinha, pelo amor de Deus. Falei, bote por debaixo da porta. Situação tá ruim assim, é? O problema lá em casa, Casalberto, de verdade mesmo, é meu filho, o Walt Disney. O que ele tem? Ele dá trabalho demais na escola. Mas toda criança dá trabalho. Mas ele dá demais, Casalberto. Essa semana a professora falou pros alunos, né? Falou, alunos, eu quero que hoje vocês me façam rimas e na primeira rima tem que terminar com a frase, mãe, só tem uma. Olha que lindo, Casalberto. Mas é bonito, é educativo. Aí levantou a amiguinha dele, a Maria, levantou e falou, Eu amo a mamãe do fundo do coração, porque mãe só tem uma. É, bonitinho. Coisa bonitinho. De criança. Aí o Pedrinho levantou também e falou, eu quero viver toda a minha vida do lado da mamãe, porque mãe só tem uma. É verdade. Aí foi pro meu filho, o Walt Disney, falou, Walt Disney, faz a tua. Ele falou, esses dias eu cheguei em casa e subi as escadas, papai tava com a mamãe no quarto. Ela estava gritando. Eu bati na porta e perguntei, mãe, papai está te machucando? Ela falou, não, mas vai na geladeira e pega duas cervejas para mamãe. Eu desci. Quando abri a geladeira, gritei, mãe, só tem uma. Tá bom. Não, porque ele Casalberto, ele tem esses negócios mesmo de escola. De escola, ele me dá trabalho. E ele me dá trabalho no pessoal mesmo. Essa semana, a professora falou pra eles assim, falou, alunos, fiquem vocês sabendo que ninguém pode ter tudo na vida. Claro, lógico. A menininha falou, mas o meu pai tem tudo. Porque tem criança que gosta de fazer graça, né? É. Criança que gosta de falar com o pai. Meu pai tem tudo. Ela falou, então o que seu pai tem? Ele tem uma mansão, ele tem uma casa no Guarujá, ele tem um iate. Ela falou, ele tem um helicóptero? Ele falou, não. Foi, então, ele não tem tudo. O Carlinho falou, mas o meu papai tem. Tem uns meninos que já é meu novo, bichinho. Né? Já é. O meu papai tem. Começa a ser. É. Ela falou, e teu pai o que é que tem? Ele falou, meu pai tem uma casa na praia, tem um apartamento em Alphaville e tem um carro importado. Ele falou, mas ele tem um avião? Não. Ele falou, então ele não tem tudo. Aí o Walt Disney, né? Teu filho. É. Mas o meu papai tem tudo. Ela falou, como é que você sabe? Foi porque eu tava na sala esses dias assistindo televisão, chegou o namorado novo da minha irmã, todo cabeludo, cheio de piercing, tatuagem. A hora que o papai viu aquilo, ele falou, era só o que me faltava, meu. E criança tem uma inocência, né, Casalberto? Criança é muito inocente. Criança não mente, né? Ele não mente, mas entrega, né? Ah, entrega. Entrega, entrega. É um perigo. Entrega, porque é o que eu te falo, ele não dá problema, é na escola. É na escola que ele dá problema. Dessa. Mas ele tá demais, Casalberto, não dá pra entender esse menino. Essa semana a professora falou pra ele assim, ó, hoje vocês têm que fazer a comparação e deduzir a frase. Vocês vão ter que deduzir a frase.
Aí, de novo, né? A mesma menina chata lá, a Mariazinha. Eu sei essa fapa, então diga. Hoje de manhã eu acordei, olhei pela janela e vi na garagem a Mercedes do papai. Deduzi, ele foi trabalhar de Ferrari. Oh. Aí foi o Pedrinho, né? Ah, hoje de manhã eu olhei pela janela, vi o Fusca do papai. Deduzi, foi trabalhar de bicicleta, não tem dinheiro. Coitado. Não tem dinheiro pra pôr gasolina. Aí o Walt Disney, né? Hoje de manhã, eu acordei e vi pela janela a vovó andando no quintal com um jornal embaixo do braço. Deduzi. Vai, caralho, não sabe ler? Casalberto, eu tô indo embora, tô por aí, só canta a bucha, Casalberto.